É com este sinal sonoro que Svetlana chama os outros habitantes de Jovanka para a reunião com a equipa das Nações Unidas. Não há telefones e a necessidade acusa o engenho. Jovanka é uma zona da aldeia de Zaitseve na Ucrânia, cortada em duas. Uma parte da aldeia está na zona ocupada pelos rebeldes pró-russos e a outra está no resto do país. Os peritos da ONU ajudam-nos muito. Estávamos isolados, ninguém podia vir até nós. Aqui o dia-a-dia vive-se ao som dos tiros. Tamara e a família, ao todo 9 pessoas, vivem numa casa exatamente na fronteira entre as duas zonas. Não temos eletricidade, disparam tiros para aqui, não há luz, nem carvão, nem madeira. Às vezes vou para o canto e escondo-me. Muitos foram obrigados a ir viver para outro sítio depois da guerra ter destruído a casa onde viviam. É o caso de Natasha. Segundo a ONU, desde 2014, a guerra civil na Ucrânia já matou mais de 9.600 pessoas.